Pessoas, vou mostrar pra vocês que com meu 10º eu comprei minha máquina de lavar. Top da galáxia. Melhor marca que tem. Marca melhor que essa não tem. Vou mostrar pra vocês agora a minha máquina de lavar. Olha só, pessoas. Olha a minha máquina de lavar, gente. Olha a minha máquina de lavar louça. Melhor não tem. A melhor marca que tem. A melhor marca que tem no país. Olha essa máquina de lavar. Ela é muito útil. Todo dia tá aí funcionando, que é uma beleza.